Olá, Maria. Eu estou comendo alimento saudável. Cenoura. Sabe o que eu estou comendo? Isso. Cenoura e tomate. Você gosta, Maria? Como é pro pessoal ver você comendo cenoura e tomate? Que A minha delícia. mãe já veio parar aqui no garfo. Foi? Olha. E a cenoura é bom pro quê? Cabelo. Escalembrar você ficar forte. Tem que falar uma coisa? Fale. Que Deus também come folha. É, a tartaruga também come cenoura, Eu tomate. tenho uma tartaruga que ela agora gosta de comer ração de cachorro. É? Ai, Deus. É porque tartaruga come de tudo, Maria. Olha, Maria, olha pra cá. Fale pro pessoal. Como é que diz? Que você gosta de comer tomate, cenoura, verduras, brócolis. Eu também gosto de comer tudo isso. Gosta? Até gosto de brócolis. O melhor da minha vida que eu gosto de comer é brócolis. É? Eu também gosto de uma saladinha de brócolis, né? Coma aí sua saladinha pro pessoal ver você comendo sua saladinha. Que salada gostosa. Não pode com a mão, senão o pessoal vai ficar tanto, vai comer tudo com a mão. É. E sendo que a mão tá suja, né? A gente pega no chão com a mão. Que delícia. Agora, manda um beijo pro pessoal e manda dar um like lá no seu vídeo. Pessoal, dá um like no vídeo e também coma isso desses vegetais. Isso. Tchau! Tchau.